pede para Deus tirar todo o orgulho, tudo aquilo que muitas das vezes você fica, eu posso, eu sei, eu. Ei, coloca Deus na frente de tudo. Coloca Deus no comando, coloca tudo nas mãos dele e faça a sua parte. Porque do céu só cai chuva, não é mesmo? Então, vai em frente, mas para de ser chorão, para de murmurar, para de reclamar, porque aquilo que Deus tem para você é grande. Jesus te ama e Ele está aí junto com você. Você crê? Toma posse da sua bênção. Amém? Jesus te ama.